3 horas da manhã eu gravando para vocês. Vou tentar zerar 99 noites na floresta. Se vocês pedirem eu faço sozinha. Começando aqui Bsoft. Opei a fogueira e achei pescaria. Porque eu tentei pescar aonde não tinha peixe, bora lá ganhar os peixes. Achei a primeira criança perdida. Fiquei em dúvida se saia. Não saí de raiva, matei o coelho. Foto da vítima. Finalmente consegui pé de coelho. Querem parte 2?